Pessoal, então a atividade, tá? Qual é a atividade? Eu queria que cada um de vocês, eu tenho a lista ali, já vou mostrar, vão configurar dois materiais e vão descrever então como que foi feita essa configuração. O que que é para eu descrever? Bom, qual mapa está linkado no quê? Por exemplo, peguei a imagem tal e linkei no Diffuse. Peguei a imagem Y, linkei no Bump, tá? Quais valores foram alterados em quais parâmetros? Mudei o glossiness, mudei o especular para tanto, ok? E aí vocês vão me enviar as texturas que utilizadas, né? A gente sempre deve buscar com resolução alta, o mínimo do mínimo ali 512 por 512, ou desejável é 1024 por 1024 ou superior. Se eu vou renderizar com mais, né? Se eu vou renderizar com 4000 por 4000, é interessante que essa textura também esteja com imagem boa, né? Senão eu vou ter o quê? Um background com uma resolução ótima, o meu render que eu acabei de fazer com uma resolução ótima, mas os materiais vão estar granulados, vão estar com uma resolução ruim. Então, sempre bom que ele seja de alta resolução. Aí mandar o arquivo TXT com a descrição, né, esse processo, eu vou mostrar como é que é. Aí vocês vão botar o nome de vocês, tracinho, o nome do material. Mandar um print screen da construção do material, que é isso aqui. Então tirei um print screen ali, ó, o meu material, o meu bump, o diffuse e os bitmaps ali que eu coloquei. Então qualquer pessoa lendo a descrição desse material deve conseguir fazer exatamente o mesmo material, né? Porque eu vou ter a descrição dele e eu vou ter a imagem da árvore do material ali para eu conseguir fazer essa construção, tá? Como é que eu faço esse print screen? Eu posso utilizar a ferramenta Snipping Tool, que é uma ferramenta muito legal, que vem com Windows. É só botar aqui, ó, digitar Snip, e ele bota aqui essa primeira ferramenta, tá? Ela te permite pegar qualquer pedaço da tela ou a tela toda e já salvar numa pasta específica se quiser, tá? Ou utilizar a tecla Windows mais Print Screen, que nem sempre dá certo aí nos laptops por causa da tecla função, né? Aí salvar ambos os materiais numa nova biblioteca. Copiar o arquivo para a biblioteca de materiais. Esse aqui não é copiar o arquivo para pasta, não existe pasta. Vai mandar junto o arquivo, tá? E aí com o nome aluno material. Por exemplo, né, José.material. Esse ponto match. Já mostro para vocês como fazer isso. Mas na dúvida, tem como procurar ali como salvar uma nova biblioteca. E o arquivo final do Max, né? Ok? Aí o exemplo, eu fiz ali o material parquet com vocês, vou mostrar como é que eu descrevi isso e a imagem vocês já viram ali. E aí os materiais todos devem ser feitos com standard, que é o propósito da aula de hoje, tá? Minha descrição ali, ó, o mesmo material. Criei um material standard. Crie dois mapas bitmap e carregue as texturas, madeira 1 e madeira 3. Configure cada textura para que fique com o mesmo tamanho. Por exemplo, 50 cm por 50 cm. Crie um mapa checker e conecta o mapa bitmap com a textura madeira 1 no canal color 1. E o mapa bitmap com a textura madeira 3 no mapa color 2, né? Configure o mapa checker para ter o dobro do tamanho da textura. Se a minha madeira, o meu bitmap está com 50 por 50, o meu checker vai estar com 100 por 100, né? E aí está descrevendo ali os mapas, né? Repita os passos 2 e 3 para fazer o bump. O material selecionado, ajuste o especular level para 50 e o glossiness para 25. Então eu te dei um valor de brilho aqui que eu julguei ser legal para aquele piso, tá? Isso simulará o verniz da textura. Aí, isso não precisa, mas eu dei opções aqui, né? Eu poderia aumentar o tamanho das texturas se for necessário. Poderia acrescentar um color correction no, na saída do bitmap para mudar a cor da madeira. Ah, eu achei que a madeira está muito clara, muito escura. Queria que fosse mais avermelhada, mais amarelada. Color correction entre a imagem e aonde eu quero que ela saia com aquela cor nova.
E poderia acrescentar um outro mapa checker dentro daquele checker para ir fazendo peças menores dentro daquele padrão, ok? Então essa seria a minha descrição. E aí eu ia mandar para vocês, né? Eu queria que vocês mandassem como está aqui, ó. As texturas que eu utilizei, a minha descrição e a imagem que mostra a construção desse material junto com o arquivo do Max. Beleza?